Poxa, Eduardo, você deixou essa manteiga o final de semana inteiro fora da geladeira. Ela ficou rançosa. Foi mal, é que na sexta eu saí atrasado e esqueci. Eu só conto esses lanchinhos do Eduardo aqui no Grêmio. Pode atrair baratas e, além disso, fica um cheiro horrível. Que nem esse aí de manteiga rançosa. Não exagera. Eu já pedi desculpas e, olha, esse cheiro de esmalte também não é lá essas coisas. E aí, pessoal? Oi, Joel. Fala, Joel. Veio da oficina hoje? Não, não. Hoje o meu carro veio bem. E aqui, tudo certo? Tudo ótimo. Tirando esse cheiro de manteiga rançosa. E essas dúvidas que não param de chegar aqui na comunidade química, né? Olha aqui. Oi, gente. Eu sou Clara, de Belém do Pará, e tô com uma questão. Tenho que fazer um trabalho de grupo para a escola e minha parte é sobre isomeria. Alguém pode me ajudar? De onde surgiu esse termo isomeria? Para que serve? Isomeria espacial. Alguém sabe o que é? É, isomeria é um bom tema. Escreve aí, Eduardo. Isomeria, do grego iso, igual, meros, partes. Ocorre quando dois ou mais compostos distintos apresentam a mesma fórmula molecular. E agora, onde vamos encontrar um exemplo de isomeria? Pessoal, bem aqui. Aqui na sala. Aqui? Jura? Então, a manteiga, quando fica rançosa como essa, ela contém um ácido butanoico, que é o composto isômero ao etanoato de etila, um solvente encontrado na formulação do esmalte, que a Luísa está usando. Os isômeros estão por aí em toda parte. Tinha até um exemplo, então, nas suas unhas, Luísa. É, mas pode deixar que eu vou tirar esses isômeros já já. Não gostei da cor. Vou passar removedor de esmalte nas unhas. É, Luísa, você pode até trocar a cor do esmalte, mas não vai conseguir escapar dos isômeros não, viu? Como assim? É que seu removedor de esmalte possui propanona como principal constituinte. E tem a fórmula C3H6O, que é a mesma do propanal. Propanal? É, propanal é o composto utilizado como matéria-prima em indústrias químicas. Eu gostei da cor. Isômero por isômero, eu ficava com esse aí. Se os átomos presentes nos compostos isômeros são os mesmos, o que muda? O que muda, Luísa, é o arranjo dos átomos das moléculas. Isso mesmo. Há dois tipos de isomeria. Um que se refere ao arranjo estrutural plano e o outro ao arranjo espacial dos átomos. Como assim? Tá, eu vou mostrar a diferença. Deixa eu ver um exemplo aqui. Faz o seguinte. Peguem os objetos de vocês e espalhem sobre a bancada. Ué, por quê? Faz aí, Bruno. Eu vou mostrar a diferença. Viram? Os elementos são os mesmos, mas você arrumou de um jeito e a Luísa arrumou de outro. O que muda é o arranjo. Isso é o arranjo estrutural plano, ou simplesmente isomeria plana. Bom, na teoria eu entendi. Tá, um outro exemplo. O ácido butanoico e o etanoato de etila têm a mesma fórmula, C4H8O2. Mas o arranjo estrutural de seus átomos é diferente em cada um deles. Basta observar para perceber que eles são funções orgânicas distintas, pois mudança no arranjo estrutural dos átomos confere mudança nos grupamentos funcionais. E o outro tipo de arranjo? O arranjo espacial dos átomos. E esse é outro tipo de arranjo que podemos chamar apenas de isomeria espacial. Deixa eu dar um exemplo. Ah, tá. Olha só essas cadeiras. Elas são iguais, não são? São. Tá, mas... Se você sobrepõe uma à outra, dá pra ver que a disposição espacial delas é diferente. As garras ficaram de lados opostos. Ah, então é como as mãos. Parecem iguais, mas quando sobrepostas, ficam um polegar de cada lado. Isso mesmo, Luísa. Licencinha aqui, Bruno. Olha só, nós temos aqui também essas duas moléculas que são derivadas do but-2-eno. Dividindo essas moléculas em dois lados separados pela linha pontilhada, a gente vê que na molécula 1, as metilas e os átomos de hidrogênio ligados aos carbonos insaturados estão no mesmo lado da molécula, enquanto que na molécula 2, esses mesmos grupamentos estão em lados opostos. Só isso já basta para que as moléculas tenham propriedades físicas diferentes. E como é que eu diferencio as duas? Bom, quando as moléculas apresentam grupamentos iguais no mesmo lado, ela é chamada de cis. E se estiverem em lados opostos, é chamado de trans. Assim, a gente tem o cis-but-2-eno e o trans-but-2-eno.
Se a gente colocar o isômero cis sobre o isômero trans, as moléculas não vão coincidir. Entendi. Você deu exemplos do dia a dia de isomeria plana. A propanona que tem no meu removedor de esmaltes. Mas e isomeria espacial? Ah, não. Na medicina, a isomeria espacial tem grande importância na eficiência dos remédios. Professor, a isomeria espacial apresenta alguma relevância na área da saúde? Sim, Bruno. Principalmente na área farmacêutica. Quando lhe é prescrito um medicamento, ao ingerir esse medicamento, moléculas ali presentes vão interagir com seu corpo. Essas moléculas podem estar na forma de isômeros. Esses isômeros, eles apresentam diferentes arranjos dos átomos que compõem a molécula. Bem, partindo desse princípio, esses arranjos distintos que existem nessas moléculas podem influenciar diretamente na atividade do medicamento e também na sua absorção. Pode acontecer de um isômero apresentar atividade benéfica enquanto o outro causa algum dano à saúde? Sim, pode sim. Então veja bem, eu vou te dar um exemplo claro, um exemplo muito característico. Na década de 60, foi prescrito para mulheres grávidas um medicamento chamado talidomida. A talidomida, ela se apresenta na forma de dois isômeros óticos. Só que um deles apresenta o efeito desejado, que é minimizar as náuseas. O outro é teratogênico. E aí, em função do uso desse medicamento, mais de 10 mil casos de crianças, de bebês, foram relatados nessa época de nascimento com problemas congênitos. Má formação dos órgãos, bracinhos menores, perninhas menores. Então, o que seria melhor? Ingerir um dos isômeros apenas ou mistura deles? Depende. Cada caso é um caso. O propoxifeno, cada um de seus isômeros óticos, apresenta uma atividade no organismo. Um é antitussígeno, o outro é analgésico. Agora, há casos em que os dois isômeros apresentam a mesma atividade. Nesse caso, às vezes, até a administração da mistura, ela traz um efeito benéfico ao nosso corpo. Entretanto, também há casos em que os dois isômeros apresentam a mesma atividade, porém, um deles apresenta uma toxicidade muito elevada, causando efeitos colaterais. Aí a separação é importantíssima. Valeu por essa conversa, professor. Obrigada, professor. Você ajudou muito na nossa pesquisa. Legal. Oi, fala aí, Bruno. Aqui, Luiz, as fotos que eu tirei. Você tirou uma foto no espelho do banheiro? Que ideia! E será que ele é o isômero dele mesmo? É. Hoje a gente aprendeu o que é isomeria, quando compostos distintos apresentam a mesma fórmula molecular. E descobrimos a aplicação dos isômeros nos remédios e no dia a dia. Fique de olho em todas as direções, porque aí tem química.